Olha o nascer do sol aqui na Sonho Meu, em Corrente dos Matões, Bom Jesus, Piauí. Olha que espetáculo da natureza. Veja que lindo. Meu Deus. É um verdadeiro espetáculo da natureza. É a natureza e sua sabedoria. Olha que lindo. Gente, que maravilha. Aqui no Corrente dos Matões, em Bom Jesus, Piauí, aqui na Sonho Meu.